Salve, salve! Eu sou o E Júlio. eu sou a Flávia. Sejam bem-vindos ao Santoriu e hoje a gente vai reagir ligados por sangue. Tchoso! Jujutsu Kaisen do Shooter. Mais uma, né? Do nosso queridíssimo Trindade. Não, Trindade não, né? Porque a gente Faltou o faltou o Seven. Seven hoje aí pra fechar o dia, né? Com os três, mas a gente soltou uma do Shine hoje. Tá saindo essa aqui do Shooter. Shooter, na verdade, né? Então vamos ver esta obra de arte. Lembrando que o canal do Shura está na descrição, junto com o link do vídeo original. Peça sua inscrição, peça o seu like, peça o seu comentário, já que estamos em busca de pegar 100 mil inscritos, tá bom? E thumbzinha é muito diferenciada, tá? A Flávia Tá, até quando viu pela eu achei primeira que vez, achou era que era Baki, Baki, velho. né? Eu olhei de ladinho assim e falei, cara, é É Baki? Ba. Não, é o Chozo. Bem É porque diferenciada o o estilo. cabelinho do Chozo normalmente é diferente, presinho. Enfim, muito da hora essa thumb aqui, mano. E vamos lá. Eita, preula! Começa assim já? Isso é foda, né, velho? Mano, eu gosto muito do Chozo, cara. Caraca, tá muito vibezinha Shooter mesmo, velho. Cara, a edição tá muito bonita, né? Tadinho. Ah, que foda, velho. Nossa, quero muito ver isso no anime. Olha isso. Nossa, arrepiei. Arrepiei. Referência do Chrono? Eu achei que era referência do próprio mangá mesmo. Porque todo mundo que faz música do Chozo sempre fala essa frase. Que isso,
mano. Nossa, muito vibe shooter, sim, tá ligado? Sim, incrível. Bem a vibezinha do shooter mesmo. Bom, temos aqui vídeo, o Gomes Editor, Manodinha, Nietzsche, Wakes, Henrique, Azi, Albedo, Ungabi e Shooter. Legendas pelo Arthur, ilustração pela Caio Oliveira, também pelo Zerado, capa das plataformas pelo Rapix, instrumental pelo Kelvin, letra pelo Shooter, performance vocal pelo Shooter, engenheiro de mixagem e masterizado pelo ST James, um homem. Cara, ficou muito foda e essa edição aqui ficou muito boa, tá? Realmente ficou muito foda, sim, mesmo, sim, essa edição. Sim. E o Shooter, padrão qualidade, como sempre. E, cara, o Chozo, ele é um personagem que... Sei lá, quando ele aparece, ele não é tudo isso. A gente acha, tipo, o designer dele é bacana, tudo, mas eu não achava tudo isso. Aí quando a gente vê que ele tem essa ligação com o Itadori, que ele tem esse negócio de, pô, quero proteger meus irmãos, ele vai lá o poder proteger dele é muito da hora, vai lá lutar e aí por ele. Você começa a gostar dele, sabe? E eu, pra mim, ele é um dos meus personagens favoritos de Jujutsu Kaisen. Claro, não tá lá em Simão, mas com certeza ele tá pelo menos no top 10 facilmente, tá ligado? Curti demais a música também, ficou muito foda. Bem vibezinha shooter, aquela vibezinha gostosa de ouvir, que por mais que esteja uma pegada mais rock, continua meio calminho ali na vibe do Chozo. A edição ficou lindíssima. E é isso, mano. Parabéns aí a todo mundo que participou dessa produção, porque ficou muito foda. Isso, mano. Agora que eu vi que você tá totalmente caída no vídeo, né? Ai, eu tô toda ferrada. Enfim, rapaziada, deixa o like, se inscreva, estamos em busca de pegar 100k, ajuda a gente. Canal do Shooter na descrição. Tamo junto, nós. E bye. E tchau.